Angelina, chicos, tudo bem com vocês? A pessoa tá sumida, mas correria, gente. Correria tá demais, né? Então, vamos finalizar o vídeo da hidratação de hoje com a mesma camisa que eu comecei. Porque, meu filho, é a vida corrida assim. Minha pessoa chega do trabalho, vai cuidar das madeixas, mas não pode deixar de gravar vídeo pra vocês, tá bom? E olha isso. A iluminação não tá ajudando, mas com o tempo a gente melhora essa bagaça. Mas olha este cabelo. Gente! Tô amando meus cabelos! Mano! 2 semanas sem passar Enê, tá? E pra quem criticou em relação de eu falar porque meu cabelo já tá liso, mas ele ainda continua mostrando ondulações. Gente, ele tá o liso que eu quero. Eu não quero aquele liso chapado, aquele liso. Ah, tá lisão. Não, ele tá o liso que eu quero. Um liso meio natural, tá? Com ondulações, sim, por que não? Mas é o lisinho que eu gosto, tá bom? 2 semanas sem passar Enê, mas não é porque eu quero, não. Tá? É porque tempo mesmo e eu não tô achando o Enê reinar pro teu lado dessa bagaça. Ninguém merece isso. Vamos lá. O que foi que eu usei hoje? A Desmaia e Amolece da Capsilin, que é uma das hidratações que tá no nosso kit aí do sorteio. Tá bom? Então, eu usei ela hoje. Na verdade, eu vinha testando ela já. Essa já foi a terceira vez que eu usei. E por quê? Porque ela é um pouco diferente de todas as hidratações que eu já usei, tá? No caso aqui, o fabricante manda você lavar o cabelo, condicionar e depois você passar a hidratação. Só que assim, ele não me dá um tempo exato que você é para ficar com ela nos fios, tá? Então, o que é que eles mandam fazer? Você vai lavar o cabelo, vai condicionar, enxaguar, tirar todo o excesso de água, passar a hidratação, mecha por mecha, da raiz às pontas, tá? E deixar agir. No caso, eu deixei agir a primeira vez 5 minutos, tá bom? E você tem que retirar ela no máximo, uns 70% a 80% dos fios, tá? Finaliza como desejar. Eu preferi finalizar com a escova rotativa porque eu tô adorando, tá modelando meu cabelo. Então eu tô usando muito a escova rotativa. E, gente, na hora de secar o cabelo, pra quem tem prática com escova, tá? Vai sentir uma facilidade maravilhosa de secar este cabelo. Bom, eu fiz primeiro dessa vez, como o fabricante manda, só que assim, eu estranhei o fato de eu sentir o cabelo meio grudento, tá? E quando o cabelo secou, ele ficou bem macio e alinhado. Eu já gostei. Mas aí eu experimentei de novo na outra semana, tá? E eu usei como se fosse uma hidratação normal. Você lava o cabelo com shampoo, passa a hidratação, deixa agir por 10 minutos e condicionei. E o resultado foi um cabelo bem hidratado, tá? Macio, brilhoso. Amei o resultado. Mas aí a pessoa é demais e quis testar novamente, tá? Por quê? Porque eu fiquei encucada em relação do jeito que o fabricante manda. Então o que foi que eu fiz? Eu lavei o cabelo com shampoo, passei a hidratação no cabelo, deixei agir por 10 minutos, tirei ela 80% dos fios, tá? Só mesmo o excesso, e não condicionei o cabelo. E, gente, eu preferi mil vezes fazer da terceira maneira. Porque eu tive um resultado mais ainda de fios alinhados, tá? O cabelo ficou mais hidratado, bem mais alinhado. Olha isso, como é que tá. Não ficou aquele cabelo pesado, nada disso. Ele tá com um brilho maravilhoso. Eu tô amando o brilho que tá o meu cabelo. Tá com um brilho maravilhoso. E eu acabei de tirar da touca pra vir gravar pra vocês. E olha isso. E a facilidade que ela dá na escovação é maravilhosa. Eu não tô planchando o cabelo, tá? Eu só tô mesmo usando uma escova rotativa para poder modelar minhas pontas e secar e terminar de secar o cabelo.
Que pra mim tá sendo uma maravilha, uma mão na roda. Olha o brilho que tá este cabelo, necessitando de Enel urgentemente. Tá. Então, a natação que ajuda a alinhar bastante os fios, eu amei. Achei o meio diferente, sim, do jeito que o fabricante manda fazer, né? Eu nunca passei natação depois do condicionador. E desse jeitinho que eu fiz, dessa terceira tentativa, eu achei o resultado bem melhor do que das duas primeiras, tá? E aqui, eles falam que é uma linha, a linha desmaia e amolece. É um tratamento mega emoliante à base de vitaminas, óleos e nutrientes para amolecer na hora a fibra do fio danificado ou ressecado. Realmente, eu não senti que meu cabelo está ressecado. Ele está bem nutrido mesmo. Não estou sentindo ressecamento nenhum nos fios. E olha que eu tô trabalhando com poeira. E menina, eu posso dizer a vocês o que é um cabelo ressecado, cheio de poeira? Posso, né? Você lava o cabelo, gente, a água sai preta. Eu tô lavando meu cabelo 3 vezes na semana, porque não tenho condições. Ah, Lili, você só tá andando de cabelo preso. Gente, não tenho condições de pentear o cabelo tá cheio de poeira. Quanto por mais que eu coloque a touca, mais um boné, o cabelo fica cheio de poeira. Pra vocês terem ideia como é que tá a minha vida, tá? Bom, os fios ficam tão bem tratados e nutridos que perdem aquele aspecto áspero, duro, espigado, enrijecido e poroso que os cabelos danificados e ressecados têm. Ficam molinhos, ultra macios e com aquela sensação de desmaiados. Realmente, tá? Tá aqui pra vocês a Capsilin, tá? O desmaia e amolece da Capsilin. Se eu me lembro bem, eu paguei nessa hidratação, eu acho que foi R$ 16,99 nessa vibe. Ele tem shampoo, condicionador e leave-in também da mesma linha, tá? Tratamento mega emoliente, amolece na hora a fibra, o fio danificado, ressecado. Manteiga de tra... Ela é uma manteiga de tratamento, tá? Fios desmaiados, molinhos e ultra macios. Óleo de coco, diphantenol e colágeno. Tá? Ah, Lili, onde é que se encaixa essa hidratação no seu cromograma? Por ela ser uma manteiga, eu deixo ela na minha parte de nutrição. Tá, meus amores? Então essa aqui é a diquinha pra vocês, tá? Da semana. Desculpa aí a demora do vídeo, porque tá corrido o mesmo tempo, tá bom? Capsilin desmaia e amolece. Como eu já falei, é uma das hidratações que tá no nosso kit do nosso sorteio que se encerra no dia 12 de junho. Então, gente, participem. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? O link do Insta, da foto oficial e o link do vídeo para vocês do nosso sorteio, tá? Que vai ter um brinde especial e esse brinde eu só vou divulgar antes de eu mandar pro ganhador, quando eu souber se o ganhador é homem ou mulher. Tá bom? Então é isso aí, meus amores. Mais uma diquinha, mais uma resenha pra vocês, tá? Produtos BBBs, que eu amo e adoro. E até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro, fique com Deus. Dá seu like aí, compartilha esse vídeo, tá? E ative as notificações, porque o YouTube tá demais. Tá bom? Então é isso aí. Beijinho, beijinho, beijinho. Bye, bye, que eu fui. Tchau.